Você já pensou, Ludmilla, em ser voz de um GPS? Será? Sei lá, a gente trabalha com... Próxima à direita. Como seria, Vire, né? À esquerda. Bom dia. Bonjour. É, bonjour, que a gente vai falar e de Paris. Que são... olha, maravilhosa, fazendo ganchos, querida. Esse nosso jornalismo moderno. A gente abre aqui o bloco falando das novas vagas confirmadas para o Brasil. Ah, foram mais duas, é isso, nos últimos mais dias? Mais duas, Elisa, e de esperanças de medalha aqui pra gente. Vamos começar falando da Raíssa Leal. Ela venceu a etapa de Xangai da Olympic Qualify Series, que é um super pré-olímpico por ali, porque envolve skate, BMX, freestyle, breaking e escalada. E ela garantiu já, né, a sua vaga ali matematicamente pro Skate Street, a nossa fadinha. A brasileira de apenas 16 anos é atual vice-campeã olímpica e vai em busca de mais uma medalha ali na França. Quem também garantiu uma vaga foi o judoca Michel Augusto. Elisa, o peso ligeiro de 19 anos chegou até as oitavas de final do Mundial em Abu Dhabi e conseguiu os pontos necessários para poder representar o Brasil na categoria até 60 quilos. O Michel Augusto, olha só, ele vai ser o mais jovem judoca brasileiro lá em Paris. Ai, que legal! Mas ele já é um craque, ele conquistou o ouro nos Jogos Pan-Americanos recentes em 2023, né, lá em Santiago, no Chile. Boa sorte para eles. De onde tirou isso, Elisa? Desde jovem, né? Esses atletas ficam ali abrindo mão de viajar com a família, comer a sobremesa. Se dedicando 100%, né? Se dedicando, né? Você abdica de momentos com a sua família para se dedicar ao esporte. Ó, faltam apenas 99 dias para os Jogos Paralímpicos de Paris. Então a gente quer um resuminho aqui, Lud, de curiosidades. Vamos ver, porque menos de 100 dias está chegando muito, né? Bora ver então o que é que está sendo preparado por ali, porque a cerimônia de abertura será no dia 28 de agosto. Cerca de 4.400 para-atletas, Elisa, estarão em 549 eventos de 22 esportes durante 11 dias em Paris e também ali nos arredores. Aliás, se a cidade vai receber os Jogos Olímpicos pela terceira vez, repetindo 1900 e 1924. Essa será a primeira vez que Paris sediará os Jogos Paralímpicos. A França recebeu as Paralimpíadas de Inverno uma vez, mas foi lá em 1992, em Albertville, assim como os Jogos Olímpicos. Também as Paralimpíadas têm um revezamento de tocha para poder chamar de seu. A chama paralímpica será acesa em Stoke Mandeville, local no Reino Unido, onde os Jogos Paralímpicos tiveram origem. No dia 25 de agosto, 24 atletas britânicos correrão até metade do Túnel da Mancha para poder iniciar então esse revezamento e serão recebidos no meio do caminho por 24 franceses. O Brasil, a gente lembra, é uma estrela paralímpica e vai em busca do seu recorde de atletas nas disputas e também no número de medalhas conquistadas. A gente segue na torcida aqui para os nossos atletas paralímpicos. Muito bom, muito bom. Para fechar aquele momento de curiosidade, o que você trouxe? Lude, hoje é um recorde, Elisa, que ninguém alcança há 56 anos. Gente, 56 anos? E olha só, ele pertence ao americano Bob Beamon no salto em distância. A gente vai falar quanto ele saltou ali, porque o Bob chegou na cidade do México em 1968 como um dos favoritos, mas a prova por ali prometia um certo equilíbrio. Os dois últimos campeões olímpicos eram alguns dos principais adversários dele, mas o Bob Beamon teve dificuldades para poder acertar os primeiros saltos e avançar na classificatória. Só que na final, porém, o Beamon conseguiu o que ficaria conhecido para sempre ali como o salto perfeito. Ajudado pela altitude de mais de 2.200 metros e o vento a favor, o americano, Elisa, voou 8 metros e 90 centímetros, 55 centímetros a mais do que a melhor marca anterior e conseguiu esse recorde olímpico e mundial. Caramba. Esse salto foi tão impressionante que a organização ali do evento da Olimpíada precisou usar uma fita de aço antiquada ali para poder fazer a medição. 56 anos, ele ficou para a história mesmo. Gente, aí. 8 metros e 90 centímetros. É inacreditável. Eu tava vendo essa semana também umas disputas ali mundiais de salto à distância, o quanto eles vêm saltando antes para conseguir pegar o embalo e fazer, né? Gente, inacreditável. Eles de fato voam. Ludi, obrigada, hein? Mas você volta daqui a pouco. Eu já volto. Entendi. Tem gols de daqui brasileirão feminino. A gente conversa de novo. Ludmilla.